Fala aí, galera, ligado aqui na Game Duke, tudo beleza? E quem fala com vocês é o André. E galera, hoje a gente vamos para um vídeo aqui top. Esse vídeo aqui é bom pra caramba, de 5 coisas que você deve fazer depois de zerar o GTA V, tá? Muita gente quando faz a primeira missão aqui, né, muita gente quando finaliza o game, né, nessa missão aqui, ó, a opção C, que é a opção de arriscar tudo, você ainda está em 62,3% do jogo e o jogo ainda tem muito para ser explorado, tá? E muita gente fica sem saber o que fazer depois de zerar GTA V. Nesse daqui eu não vou passar um top 10 de tipo 10 coisas, 10 melhores coisas para fazer depois de zerar o GTA V, ou 5 melhores, não. Que é 5 coisas que você deve fazer depois de zerar o GTA V. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Primeira coisa que você deve fazer no GTA V, após você concluir a missão principal do Union Depository, que é quando você faz o grande roubo, né? Que nem eles falam, que você rouba lá ouro até umas horas e fica com uns 30 milhões de dólares. É o seguinte, galera, vocês têm que dar um golpe na bolsa de valores. Gente, por que que isso é a primeira coisa que vocês têm que fazer? Na minha opinião, vocês já juntaram dinheiro suficiente lá em cima? Então agora tá na hora de vocês darem o golpe. Ó, eu tô com o Michael aqui, ó, tenho 24 milhões. Eu já comprei os dois cinemas, dois não, os três cinemas e mais algumas propriedades ainda com o Michael, tá, ó, um cinema, outro cinema e o outro cinema. Os três estão comprados, só esses três já dão 60 milhões. E eu ainda tenho 24 milhões. Então, uma coisa que vocês têm que fazer é aplicar golpes na bolsa de valores. Se você não sabe fazer isso, eu vou deixar a playlist aqui embaixo, onde tem vídeos de vários golpes na bolsa de valores com missões. Beleza? Então, vamos pro segundo. Galera, a segunda coisa que vocês vão fazer é a seguinte. Vocês vão comprar todas as propriedades do game, tá? Aqui a única que tá faltando eu comprar é o clube de golfe. Mas fiquem tranquilos que eu já vou comprar ele, falta pouca coisa, tá? Comprem todas as propriedades, porque dessa forma você vai ter mais trabalhos enquanto você continua explorando o game. Às vezes vai aparecer missão aqui que nem da Smoke in the Weather, né? Que é uma loja de maconha, entre outras coisas. Então, segunda coisa do tópico essencial, gente, vocês têm que comprar todas as propriedades para que vocês tenham mais coisas para fazer aqui no jogo enquanto isso, beleza? A terceira coisa que vocês devem fazer no GTA V é procurar os carros raros e tunados do game, tá? Tem bastante carro raro, né? Ou esportivo, né? Que é tipo carro comum, mas que já vem tunado, já vem bonitão aqui no jogo. E tem vários locais de respawn desses carros. Claro, toda vez respawn um carro diferente e tal e tudo mais. Mas se você souber onde é, você não vai precisar ficar gastando seu dinheiro comprando os veículos que tem aqui, né? Aí você vai comprar só aqueles veículos que não tem nenhum tipo de respawn. Que aí seria, tipo, esses aqui, parte da atualização de dinheiro sujo. E mais alguns poucos veículos, entendeu? Tipo esse, né? Que é o T20, o Osiris, o Coil Brawler e por aí vai. Mas carros como esse, carro como Adder, Zentorno, eles têm vários locais de respawn e eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês, que aí se você não sabe onde é, você já vai lá e você já começa a pegar vários carros para você. Esse daqui foi um dos carros que eu achei quando eu fui em nenhum desses locais. E galera, eu peguei ele exatamente assim. Top mesmo. Já correndo pra caramba, já com os rodão, já com os negócios, dá pra você melhorar mais o carro? Dá, mas aí é seu critério. Eu peguei ele e deixei original do jeito que eu peguei. Beleza? Bora lá pra quarta coisa que você deve fazer antes de... Antes não, né? Disfarce. Depois de zerar o GTA V. A quarta coisa que vocês devem fazer depois de zerar o GTA V é começar a caçar as missões aleatórias, os eventos aleatórios, tá? Pra quem gosta de evento aleatório, eu tô fazendo uma série mostrando todos os eventos aleatórios do game. Esse daqui é um deles, tá? Eu ainda não cheguei a mostrar a localização no outro lá,
Mas nesse daqui tem uma mulher sequestrada aqui dentro, que você pode salvar ela, dar carona e fazer vários outros berecotecos. Fechou? Olha só que da hora. Você pega lá e você vai num evento aleatório fazer uma missão nova, salvar uma mulher. E tem vários eventos aleatórios, se eu não me engano, são 57 eventos aleatórios espalhados pelo jogo, que aí você pode ir fazendo um por um. Beleza? Então bora pro quinto e último desse cinco coisas que você deve fazer depois de zerar o GTA. A última coisa que vocês devem fazer no GTA V após zerar, essa você também pode fazer antes, né? Esse que eu vou mostrar também, mas eu acho que é melhor fazer depois, sei lá, tanto faz, né? Vai do que você achar, é arrumar uma namorada. E eu já vou mostrar para vocês como fazer isso com qualquer um dos três personagens, tá bom? Mas antes disso, galera, eu vou mandar o um salve aqui pro pessoal que comentou aí direto, né? O pessoal que tá dando uma força pro canal, tal, o pessoal monstro. Pro pessoal que tava comentando aí, hashtag GN50K, tá bom? Pra quem não sabe, a gente marca aqui com hashtag GN50K. Quem mandar aqui nos comentários hashtag GN50K, eu vou mandar um salve, beleza? Então, seguinte, se você quer receber um salve no próximo vídeo, comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo, ou pode ser uma sugestão de vídeo, tanto faz. E escreve na frente hashtag GN50K. Gente, escreve tudo junto que é para ficar mais fácil de eu achar. E sempre, gente, coloca no último vídeo que eu tiver postado, porque fica mais fácil de eu visualizar e te mandar o um salve, porque teve gente que disse que eu não tava mandando. Beleza? Então vou mandar um salve aqui pro Maquiel Pereira, pra o Johan, né? O nome do cara é Johan Pinto, né? Mas é melhor só falar Johan. Pro Yuan da Rosa, pro Fernando Luiz, pro Dubstep Santos, pro Rafael Gamer, Lucas Arthur, pro Cláudio Leia, VG o Pro Player, Cauã Mito, Wesley Riago, Pedro Justino, Mago Gamer, Jefferson Rodrigues, Carlos Guilherme, Vinícius of Gamer, não, GF Gamer, Kaja Craft e Gabriel Moraes. Kainan Pereira também, porque é zica mesmo. Beleza? Então é isso, gente. Vou mostrar aqui para vocês como agora vocês vão conseguir arrumar namorada e a gente vai fechar essas cinco coisas que vocês têm que fazer após zerar o GTA V. Galera, talvez não funcione agora, mas vocês podem testar aí que vai funcionar. Pega o celular, abre aqui a aba Contatos e aperta quadrado para vocês digitarem um número de telefone. Vocês vão digitar 615. Pera aí, fazendo lambança. Vocês vão digitar 615 5 5 não, 615 não, disfarça. Vocês vão digitar 611. Tô me confundindo aqui. 555 01 26. E aí vocês vão ligar para esse número apertando quadrado novamente. E o correto é uma mulher te atender. Uma mulher chamada Liz, olha lá, ó. E aí você vai lá buscar ela na faculdade. Então, isso pra mim, galera, eu já zerei o GTA V algumas vezes. É uma coisa essencial que você deve fazer após zerar GTA V. Esses cinco itens. Então, é isso, galera. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece, deixa o like, mostra aqui embaixo. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, clica aqui em cima para você ser redirecionado para se inscrever. E se você já é inscrito, ativa o sininho para você ser notificado sempre que sair um vídeo novo, beleza? Pro pessoal aí que tava comentando a hashtag GN50K e não recebeu o salve, gente, é porque tem muita gente comentando em vídeo mais antigo e fica mais difícil eu olhar. Então sempre vem para os vídeos mais recentes, que aí fica mais fácil, entendeu? O último que você vê lá, tipo, entrou lá, você viu o vídeo, você quer receber um salve, comenta o que você achou do vídeo, vai no último vídeo que eu tiver feito, entendeu? Ou faz nos dois, faz em um monte. Quanto mais comentário vocês fizerem, mais vídeo vocês tiver, fica mais fácil eu ver e mandar o salve. Demorou? Então é isso, gente. Valeu, até mais e falou!
I want to have some fun, cariño.